todos esses sistemas, seja Patriot, seja Iron Dome, S-400, isso é desenhado para funcionar numa faixa ótima de emprego. O que é uma faixa ótima? Olha, tem as condições aí que você opera de espectro eletromagnético, etc. E a quantidade de mísseis, de objetos que ele consegue traquear, meu amigo. O segredo, o que é? Saturação. Olha, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Israel tem hoje... Israel tem hoje quatro inimigos no entorno ali, fora o Irã. Não vou falar do Irã. Quatro inimigos. Vamos lá. Vamos ver quem é que sabe quais são os quatro exércitos que enfrentam Israel no entorno ali. Vamos ver quem é que sabe. Vamos ver quem sabe. Quais são os quatro exércitos que enfrentam Israel? Vamos ver quem é que sabe ali. Essa é difícil. Essa vai valer uma gaivota azul. Essa vai valer uma gaivota azul. Vamos ver quem é que sabe. Vamos ver quem é que sabe. Quais são os quatro grandes inimigos de Israel na área? Não é só o Hezbollah, tem mais. Vamos lá, além do Hezbollah, quem é que atacou Israel esses dias? Quem é que atacou Israel esses dias? Não foi o Hezbollah. Vamos ver quem é que sabe. Vamos lá. Não. Eri, chegou perto. Você acertou 50%. O Eri colocou aqui, ó. Vamos ver o que o Eri colocou. O Hezbollah, Jihad, Síria e Jordânia. Chegou, acertou 50%. Vamos lá. O Hamas é um, mas falta um. Ó, esse aqui chegou mais próximo aqui. Vê, ó. Não, gente, deixa eu falar para você. Olha aqui, ó. Ó, o Eri. O Eri de novo, hein? Esse cara é foda. Olha aqui, ó. Hezbollah, Jihad, Hamas e Síria. Ó, a Síria hoje, Eri, ela não tá em condições. Está surgindo na Cisjordânia, principalmente ali, acho que em Jenin, uma coisa surgindo em 2021 chamada Brigadas Jenin. Esses caras, por enquanto, só têm armamento leve, mas vão ser um problema, tá? Vão ser um problema para Israel. Mas você acertou os outros três: o Hezbollah, Jihad e o Hamas. Então, deixa eu explicar para vocês. Não, não é Egito, não. Deixa eu explicar para vocês, gente. Vamos esquecer as Brigadas Jenin, que são insignificantes, têm só armamento leve. Esquece. Dos três, em ordem de grandeza, você tem a Jihad, o Hamas e o Hezbollah. A Jihad é o menos potente deles e deu um trabalho tremendo para Israel. Imagine Israel enfrentar o Hamas. Ou imagine Israel enfrentar o Hezbollah, que há quem diga que tem 40 mil foguetes. Há quem diga que o Hezbollah tem 40 mil foguetes. E se não fosse só isso, tem a mamãe dos três, né? Os três têm uma mamãe. Quem é que sabe quem é a mamãe dos três? Os três são árabes, mas eles têm uma mamãe que não é árabe. A mamãe dos três é persa. Quem é que sabe quem é a mamãe deles aí? É o Irã. Então vocês imaginam o que é Israel enfrentar tudo isso, gente. O sistema não dá conta. Pode pôr o melhor sistema do mundo. É complicada. A situação do Oriente Médio é muito complicada, velho. É uma situação que pode evoluir para uma guerra de alta intensidade. Até hoje não evoluiu, graças a Deus. Mas é uma possibilidade. Então, eu estou querendo dizer para vocês como é que as coisas funcionam. Essas soluções mágicas, só canal de moleque que tem, porque eles não pensam em todas as colateralidades, gente. Os caras não conseguem pensar, não tem formação para isso. É, eu acho esse sistema Patriot aí, o Exocet é usado, mas ele já está no Block 3, né? Block 3, Mod 3 aí. Ele já tá na versão. É, não foi só em 2003, foi em 2000, 2000 também. Mas o Hezbollah é um problema, Bruno. O Hezbollah é um problema sério. Problema muito sério. Não é mais, não dá só 150 dólares, não. É mais. É uns 700, 1.000 dólares em um foguete desse. Mesmo assim é pouco, cara. Mesmo assim é muito pouco. Mesmo assim é muito pouco. Pro estrago que faz. Eu acho o seguinte, gente. Quando você quer saber
se faz estrago ou não, é só saber que os caras acertaram o cessar-fogo, né? Se acertaram o cessar-fogo. Quem patrocina o Hezbollah e o Hamas é o Irã, gente. É o Irã. Acho que vem dinheiro do Catar também. O Hezbollah tem um sistema de coleta mundo afora aí.